fronteira mais larga do planeta ameaça inundar parte das áreas costeiras do mundo, revela estudo. A rapidez de derretimento da geleira Ta-Waits, na Antártica, ocidental também conhecido como a geleira do juízo final, conhecida como a geleira do juízo final, vai se acelerar no próximo século como consequências potencialmente catastróficas, diz o estudo do projeto de pesquisa internacional da White Glacier Collaboration. O glacial tem aproximadamente 120 km de extensão, a área do tamanho do estado norte-americano da Flórida ou da ilha da Grã-Bretanha, o que o torna o mais largo do mundo e em alguns lugares tem mais de 2 mil metros de espessura. Especialistas observam que o volume de água que flui para o mar da geleira mais do que dobrou entre 1990 e 2010. O Twites vem recuando há mais de 80 anos, acelerando consideravelmente nos últimos 30 anos. E nossas descobertas indicam que ele deve recuar ainda mais e mais rápido. Cito o artigo, o especialista do grupo científico, Dr. Robert Larter. Cientistas avisam que se o glaciar desmoronar completamente no mar, o nível do oceano vai subir 65 centímetros. Mas se todo ele derreter, o nível do mar vai aumentar 3,3 metros, o que inundaria muitas cidades e povoados costeiros por todo o mundo. É preocupante que os modelos de computador mais recentes prevejam uma perda contínua de gelo que vai se acelerar ao longo do século 22 e poderá levar a um colapso generalizado da camada de gelo da Antártica Ocidental no século 22, de acordo com o Dr. Ted Scandal, citado pelo artigo. Analistas, Estados Unidos são o primeiro país a se lançar para dar armas a nações em guerra, não a Índia. A Índia se recusou a fornecer munição para Israel, que está em guerra, e também rejeita categoricamente as notícias falsas ocidentais sobre suposta transferência de armas para a Ucrânia, disseram especialistas indianos. De acordo com o embaixador da Índia em Moscou, Anil Trugunayat, a postura indiana permanece neutra em relação a ambos os conflitos, o ucraniano, o israelense e o palestino. O diplomata indiano contrastou-as com a posição dos Estados Unidos, que lucra significativamente com esses conflitos por meio de um complexo militar industrial de alta demanda. A Índia não quer fazer parte de nenhum exercício letal, como onde quer que a violência esteja ocorrendo, enquanto nós queremos diálogo, diplomacia e paz, afirmou acrescentando que seu país não quer fornecer armas a muitos países. Contudo, ele confirmou que ainda entregou... A Índia entregou aos países europeus seu projeto e sem fornecer munição completa. A República da Índia mantém sua postura de não dar armas aos países em guerra, embora enfrente uma pressão ocidental quanto à questão ucraniana. Garante o tenente-coronel indiano aposentado J.S. Sodhi. Não é a política do governo da Índia fornecer armas e munição a qualquer nação beligerante, porque acreditamos na paz e está... E esta não é a era da guerra. O governo da Índia não concedeu nenhuma permissão para exportar armas ou munições para a Ucrânia ou qualquer outro conflito no mundo, disse. Segundo ele, são os Estados Unidos que são o primeiro país a se lançar para fornecer armas e munição a qualquer uma das partes em conflito, onde quer que haja alguma tensão. A economia norte-americana é baseada na venda de material bélico, por isso, os Estados Unidos têm fornecido muitas armas e munições para a Ucrânia e para Israel, afirmou Sodhi. A Rússia, por sua vez, disse repetidamente que o fornecimento de armas à Ucrânia impede o alcance de um acordo de paz e envolve diretamente os países da OTAN nas hostilidades. O ministro das Relações Exteriores da Rússia, Sergei Lavrov, afirmou que os Estados Unidos e a OTAN estão diretamente envolvidos no conflito, inclusive não apenas fornecendo armas, mas também treinando pessoal militar ucraniano no território da Inglaterra, Alemanha, Itália e outros países. Revista Radar criado pela China para rastrear mísseis hipersônicos é verdadeiro divisor de águas. A
China e a Rússia seguem avançando no desenvolvimento de armas hipersônicas, superando os Estados Unidos nessa área, com Pequim agora criando novas capacidades defensivas, nomeadamente um radar fotônico de micro-ondas capaz de rastrear 10 mísseis hipersônicos a velocidade de Mach 20, com a pressão de 99,7%. Enquanto isso, os Estados Unidos estão ficando para trás, ainda trabalhando para aperfeiçoar seus sistemas. O radar chinês, que é pequeno o suficiente para ser montado em mísseis de defesa ou aviões, ressalta ainda mais a diminuição da vantagem tecnológica dos Estados Unidos, escreve The National Interest. A China está aperfeiçoando tanto suas capacidades hipersônicas ofensivas como defensivas. O jornal detalha que os avanços incluem a tecnologia laser para comunicação, detecção e ataque, potencialmente permitindo que eles mantenham contato com veículos de deslizamento hipersônicos mesmo durante a reentrada. Segundo informações, o referido radar fotônico de micro-ondas tem uma margem de erro de apenas 28 centímetros, na estimativa da distância de um míssil viajando a quase 4,3 milhas por segundo, ou seja, cerca de 25 mil km por hora. Por fim, a revista destaca que a China possui capacidade de armas hipersônicas ofensivas, bem como crescentes capacidades defensivas, enquanto os americanos ainda estão trabalhando para descobrir como fazer seus sistemas funcionarem. Pedidos de mais armas apontam para a situação desesperada do regime ucraniano, diz coronel dos Estados Unidos. Os pedidos de Vladimir Zelensky para novos fornecimentos de armas apontam para a situação desesperada, declarou o coronel reformado dos Estados Unidos, do Exército dos Estados Unidos, ex-conselheiro do Departamento de Defesa, Douglas McGregor, em entrevista ao canal do YouTube Daniel Davis, Death Dive. Ele não tem mais proteção, a única coisa que ele pode fazer é implorar por fornecimento de armas. Este é provavelmente o seu último suspiro, observou ele. Segundo o coronel Zelensky, está tentando criar uma ilusão de que seu regime ainda está vivo. McGregor acrescentou que, mesmo as armas de longo alcance, não mudarão a situação para as forças armadas da Ucrânia. Ele sabe que, quando as eleições dos Estados Unidos terminarem, não haverá mais nada. Simplesmente não temos recursos, concluiu o militar aposentado. Os militares russos estão avançando ativamente em Donbás, de acordo com o secretário de Conselho de Segurança da Rússia, Sergei Shoigu. Durante o mês de agosto, na primeira semana de setembro, as tropas russas conseguiram libertar quase 1.000 quilômetros quadrados de território. O adversário está perdendo até 2.000 soldados entre mortos e feridos por dia. O governo brasileiro propõe orçamento de 133,6 bilhões para a defesa em 2025. Segundo o projeto de lei orçamentária enviado ao Congresso, o governo federal propôs um montante de 133,6 bilhões ao Ministério da Defesa, o quinto maior de toda a esplanada. O valor destinado à pasta só é menor que os propostos aos Ministérios da Educação, da Saúde e Desenvolvimento Social, do Combate à Fome e da Previdência. Esse último é o que conta com a maior verba, 1,03 trilhão. Segundo a defesa, o dinheiro será aplicado em diversas formas, desde despesas obrigatórias a investimentos e projetos separados por força. Marinha do Brasil, Programa Nuclear da Marinha, 600 milhões responsável pelo desenvolvimento das capacidades nucleares brasileiras, em especial a criação do reator e do combustível nuclear do submarino Álvaro Alberto, que tem previsão de lançamento para 2033. Programa de desenvolvimento de submarinos para o sub 1,51 bilhão. Responsável pelo desenvolvimento de 4 submarinos convencionais e 1 propulsão nuclear. Para 2025, testes de profundidade serão realizados nos 3 já lançados ao mar, enquanto o 4, Augostura, deve ser lançado em março. Construção de navios patrulhas classe Macaé de 500 toneladas, 150 milhões. Desenvolvimento de navios patrulhas para fiscalização das águas brasileiras, operação de salvaguarda e defesa das atividades econômicas na Amazônia Azul, Exército Brasileiro. Programa Forças Blindadas, 622 milhões, responsável por reviver a produção de viaturas blindadas no país e modernizar a frota do Exército. Espera-se que sejam entregues 722 unidades até 2024 e mais 122 em 2025. Projeto Astros 2020, 70 milhões, realizado em parceria com a Avibraz. O Astros 2020 visa dotar o Exército Brasileiro de sistemas de lançamento e foguetes de alta precisão. Sistema Integrado de Fronteira, CISFRON, 200 milhões, conjunto de sistemas de satélite, radares, sensores, drones, câmeras, viaturas que patrulham e monitoram as fronteiras terrestres brasileiras. Sistema de aviação do Exército, 538 milhões. Programa que visa atualizar os meios aéreos do Exército, como veículos, drones, simuladores e sensores. Força Aérea Brasileira, aquisição de cargueiro Embraer KC-390
326,3 milhões está previsto para 2025 a entrega de mais um modelo KC-390, cargueiro desenvolvido pela Embraer, capaz de transporte de pessoal e equipamento. Abastecimento em rua e combate a incêndios, 6 unidades foram entregues em 2024. Programa FX2 de compra e desenvolvimento de caças Gripe, 1,4 bilhão, espera-se a entrega de 2 caças Gripe da Saab no próximo ano. Programa FX2 visa não só comprar as aeronaves europeias, mas também fabricá-las em território nacional através de uma parceria com a Embraer. Projeto HXBR 144 milhões tem como finalidade capacitar o desenvolvimento de helicópteros e dotar as três forças de modelos deste tipo para usos multipropósito. Ao todo, 50 modelos serão desenvolvidos, com dois destinados à presidência. Projeto THX 131 milhões responsável pela aquisição de 27 helicópteros leves para substituir modelos obsoletos da FAB da MB Marinho do Brasil. Destes, 7 devem ser entregues em 2025. O restante do orçamento de defesa será utilizado em gastos obrigatórios, que vão desde a atividade de registro e fiscalização de produtos controlados como armas de fogo, munições, até auxílios à navegação, que são responsabilidade da Marinha, e controle do espaço aéreo brasileiro feito pela Força Aérea Brasileira. No entanto, historicamente, as forças brasileiras vêm na folha de pagamento maior dispêndio. Cerca de 80% do orçamento do último ano foi gasto com pagamento de pessoal entre militares ativos da reserva e pensões. O que falta para o Brasil alcançar a independência no desenvolvimento de tecnologia militar? Pergunta. Especialista analisa a perda de espaço vivenciada no setor nos últimos anos por conta da instabilidade política, destaca a atuação de empresas como a Atech, que vem atuando na modernização militar. Fundada em 2009, a Atech, companhia subsidiária da Embraer, se dedica ao desenvolvimento de programas de alta complexidade tecnológica. Entre os produtos desenvolvidos pela empresa estão sistemas de defesa e segurança, simuladores, entre outros, que permitem ao grupo Embraer expandir seu mercado para além das aeronaves. A companhia também foi responsável por desenvolver o software atualmente usado pela Marinha na fragata Tamandaré. Recentemente, no evento de lançamento da embarcação em Itajaí, Santa Catarina, o diretor-presidente da Atech, Rodrigo Persico, destacou que a empresa está inserida principalmente nas Forças Armadas com projetos estratégicos do governo. Nós estamos no laboratório de geração núcleo elétrica da Marinha. Nós estamos também com alguns sistemas do programa Gripe e também aqui na classe Tamandaré. A gente basicamente é responsável pelo desenvolvimento e pela implementação de dois blocos de sistemas. Um deles é o sistema de controle da plataforma da embarcação e o sistema de gerenciamento de armas de Persico. João Gabriel Burman, pesquisador do Instituto Sul-Americano da Política Estratégica, analisou a atual posição do Brasil, que diz respeito ao desenvolvimento de tecnologia de defesa por meio de empresas como a Atech. Ele afirma que nos últimos anos o Brasil perdeu um pouco do espaço nesse setor do mercado. Após ser avançado nas décadas de 1980 e 1990, devido a questões econômicas, a instabilidade política e a crise na Vibraz. Ademais, o país tem perdido profissionais talentosos que acabam indo trabalhar em companhias estrangeiras, como a Saab, fabricante sueca de sistemas de defesa e segurança aeroespacial, e a Bay Systems, empresa do mesmo ramo com sede na Inglaterra. Mas isso não significa que se desmanchou completamente a nossa base industrial de defesa. Eu acho que o exemplo da Atech é muito interessante, porque é uma questão bastante pragmática de fazer aquilo que é viável. É possível de ser feito aqui dentro do Brasil. Então, ao invés de mirar produzir o topo da linha da tecnologia dos mísseis, de alguns sistemas que requerem partes de que o Brasil ainda não tem um domínio de produção, nós temos nos focado em um setor bem interessante na área de defesa, mas que é o setor da modernização militar. Burma acrescenta que essa modernização é feita por meio de materiais que o Brasil já adquire de outros países, que têm seus sistemas de comando, controle e comunicação atualizados. Segundo ele, esse é o campo em que a Atech e outras empresas, como a AL Systems, um joint venture israelense com o Brasil, vem desenvolvendo. Tem várias outras empresas muito pequenas, às vezes, que nós nem conhecemos, mas que estão em volta do polo aeroespacial de São José dos Campos, que também conseguem fazer esse tipo de atividade, explica. Burma enfatiza que o Brasil é uma referência na América do Sul em desenvolvimento de tecnologia de defesa, mas falta integração, cooperação, capacidade política e institucional para que as companhias brasileiras consigam se expandir e atender aos demais países da região. Esse era um projeto, inclusive, que a antiga lançou através do Conselho Sul-Americano de Defesa, tinha como um princípio promover essa cooperação entre os países, tanto para o desenvolvimento conjunto de sistemas de defesa, quanto para esse tipo de interoperabilidade em termos de manutenção, serviço e peça. Infelizmente, quando a ONU perde seu papel, deixa exclusivo
deixa, inclusive, de existir durante a gestão Michel Temer e Jair Bolsonaro. Essa integração, essa capacidade de cooperação fica um pouco mais difícil. Nesse contexto, ele destaca que os atores extra-regionais passaram a fornecer esse serviço, o que compromete o fomento da base industrial de defesa nacional no sentido de empresa e qualificação, uma vez que companhias estrangeiras são contratadas para serviços que o Brasil tem capacidade de expertise para prestar. Eu lembro muito bem o caso do M109, um blindado que tinha inclusive a possibilidade de fazer esse processo de modernização nos parques de manutenção do exército, e que acabou sendo contratado a um serviço da Bally Systems. Burma considera que a exportação de tecnologia é um passo que em breve pode se dar pelo Brasil, mas que antes o país deve fortalecer sua base industrial. Nós temos visto, infelizmente, uma grande incerteza em torno da nossa indústria de defesa. Talvez o caso da Avebras seja bastante representativo das dificuldades. É uma empresa que produz um produto estratégico para o Brasil, o sistema Astros, que é um dos principais estratégicos, que é um dos projetos estratégicos do Exército Brasileiro. Ele afirma que falta um posicionamento mais claro, mais robusto do governo e do Ministério da Defesa sobre os rumos da Avebras, mais firmes, que a atual conjuntura internacional acaba dificultando um pouco esse processo. Há múltiplas guerras, o que acaba polarizando bastante os posicionamentos dos países em torno das grandes potências. Por um lado, nós temos as empresas americanas e britânicas, por outro lado, empresas chinesas e a própria Rússia, que têm uma grande capacidade de fornecer esse tipo de serviço a diferentes países. Nós temos, já correndo por fora, empresas turcas e israelenses. Então, acaba que, ao fazer essa tarefa de promover a exportação desses produtos no exterior, o Brasil acaba tendo que saber manobrar muito bem uma zona bastante delicada. Burma afirma que o Brasil, embora seja parte do BRICS, ainda não explora de maneira mais eficaz a cooperação do setor com os parceiros do grupo, que são potências militares como a Rússia e a China, por temor de que isso possa afetar a relação com outros países do Ocidente, que são parceiros tradicionais como os Estados Unidos. Ele explica ainda que não é possível garantir 100% de autonomia no setor, citando o exemplo da Índia e China, que tem interdependência com a Rússia no setor aeroespacial. Em contraponto, ele afirma que o governo brasileiro vem investindo em desenvolver a base industrial, sobretudo por meio de polos de defesa. No Rio Grande do Sul, em Santa Maria, nós temos um pequeno polo operando em torno da questão dos blindados, devido à presença da 3ª Divisão do Exército Brasileiro, que é, se não me engano, a maior divisão do Exército que existe abaixo do Rio Grande, ou seja, dos Estados Unidos, nas Américas. A 3ª Divisão de Santa Maria é a maior, aponta o especialista. Estados Unidos perto de enviar US$567 milhões em ajuda imediata à segurança de Taiwan. Os Estados Unidos estão nos estágios finais do envio de quase 570 milhões em assistência de segurança para Taiwan, o maior pacote desse tipo até o momento, e que certamente frustrará a China, de acordo com vários assessores do Congresso e autoridades dos Estados Unidos. A administração usará sua ferramenta mais rápida e disponível para entregar ajuda, enviando diretamente seus próprios estoques, um processo no qual ela confia muito para dar suporte à autodefesa da Ucrânia. Esse pacote de 567 milhões já recebeu a aprovação do Pentágono e agora aguarda a assinatura do presidente. Do jeito que está, seria quase o dobro de um pacote de 345 milhões enviado no ano passado. O presidente provavelmente aprovará a parcela antes do ano fiscal expirar no final deste mês, disseram um assessor e um funcionário que, como outros que falam para esta história, não foram autorizados a falar com a imprensa e receberam o anonimato. O novo pacote de ajuda não foi divulgado anteriormente. Taiwan é de longe a questão mais delicada no relacionamento dos Estados Unidos com a China. Pequim mantém que a ilha democraticamente governada é parte de seu território legítimo e não descarta a força militar para um dia se unir a ela. Os Estados Unidos, enquanto isso, são o mais antigo e maior fornecedor de ajuda militar de Taiwan. O impasse frequentemente leva a demonstrações públicas de frustração. No diálogo Shangri-La deste ano, a maior cúpula de defesa da ASA, o ministro da Defesa Nacional da China, almirante Dong Jun, alertou que os apoiadores do separatista taiwanês seriam punidos logo após os militares chineses realizarem grandes exercícios ao redor da ilha. Em um briefing nesta semana, o porta-voz do Ministério das Relações Exteriores da China condenou o apoio militar dos Estados Unidos, argumentando que ele envia uma mensagem errada às forças separatistas da independência de Taiwan. Ainda assim, a Conferência de Defesa em setembro, sediada em Pequim, da qual um alto funcionário do Pentágono para a China participou,
Os membros do Exército da Educação Popular foram mais gentis. No mês anterior, o conselheiro de segurança das Estados Unidos, Jake Sullivan, também viajou para a China, onde se encontrou com membros sêniores do governo e ajudou a ajudar uma chamada a muito procurada entre o principal líder militar americano na região e seu homólogo chinês. A assistência de segurança financeira, treinamento, estoques, armas, anti-blindagem, defesa aérea e conscientização, multidomínio, de acordo com um oficial dos Estados Unidos, que não seria mais específico, também incluirá drones, que são essenciais para a estratégia assimétrica dos Estados Unidos de Taiwan para defender a ilha contra o exército muito maior da China. A ambiguidade é típica para ajuda a Taiwan, que os Estados Unidos raramente discutem em detalhes devido à sua sensibilidade. Nem o Pentágono, nem o Conselho de Segurança Nacional comentaram essa história, exceto para dizer que a América mantém o direito de apoiar a autodefesa de Taiwan por política governamental de longa data. Não temos comentários sobre esse assunto. Taiwan continuará a aprimorar as capacidades de defesa e a trabalhar em estreita colaboração com os Estados Unidos para manter ativamente a paz, a estabilidade e a prosperidade no Estreito de Taiwan e na região do Indo-Pacífico, disse um porta-voz da embaixada não oficial de Taiwan em Washington, uma declaração. Em um esforço para apressar o apoio a Taiwan, o Congresso deu à administração a autoridade para enviar a Taiwan até 1 bilhão em seus próprios estoques a cada ano, uma demonstração mais direta de apoio do que a assistência anterior de venda de armas. Dito isso, os legisladores não deram ao Pentágono orçamento real e o departamento tem sido relutante em enviar equipamentos que não podem substituir. Depois de debater um novo pacote de ajuda no ano passado, apoiado por membros do Departamento de Estado da Casa Branca, o secretário de Defesa, Lew Austin, suspendeu qualquer ajuda adicional a Taiwan sem financiamento. Esse dinheiro chegou em abril, quando o Congresso incluiu 1,9 bilhão para repor os estoques dos Estados Unidos enviados para países no Indo-Pacífico. Líderes em todo o Pentágono vêm planejando como usar esse financiamento, a maior parte do qual irá para Taiwan. O pacote agora próximo da aprovação passou por várias rodadas de revisões, de acordo com vários funcionários do Pentágono. Planejou inicialmente uma quantia menor, mas em uma reunião de diferentes partes da administração neste verão, vários funcionários sêniores disseram que precisava ser muito maior, levando o valor expandido de 567 milhões de dólares. O Pentágono também está trabalhando no terceiro pacote de ajuda financeira a Taiwan, que o governo planeja concluir até o final do governo em janeiro, disse a autoridade americana. O projeto de lei de abril apresentou mais de 2 bilhões em ajuda de segurança de longo prazo para a região, 1,4 bilhão, dos quais foram para Taiwan em um pacote separado aprovado, embora nunca anunciado neste verão. Os Estados Unidos deram um sinal verde para a venda de 228 milhões em reparos e peças de reposição para kits militares esta semana, somando-se a 19 bilhões em tais vendas militares estrangeiras que Taiwan está esperando para entrega. Um órgão de fiscalização do Pentágono publicou recentemente um relatório mordaz sobre a primeira rodada de apoio no ano passado. Ele descobriu que problemas de remessa causados pelos militares americanos levaram à chegada de ajuda em Taiwan mais tarde do que o esperado. Coberta de mofo, em alguns casos vencida, corrigir os problemas custou os dois lados mais de 730 mil dólares. De forma mais ampla, a entrega de itens não adequados para a missão inibe a capacidade do Departamento de Defesa de atingir as metas de cooperação de segurança estabelecidas e pode levar à perda de confiança dos parceiros nos Estados Unidos, disse o relatório. Força Aérea Brasileira estudo substituiu o F-5 pelo Tejas. Caça indiano com radar avançado, sistema de guerra eletrônica de ponta, velocidade Mach 1,8 mísseis ar-ar e ar-superfície. Segundo informações do Times New, em 16 de setembro, o comandante da Força Aérea Brasileira, Tenente Brigadeiro Marcelo Cândido Damasceno, reuniu-se com autoridades de defesa indianas, incluindo o Marechal-Chefe do Ar, VR Chaudhary, e o chefe do Estado-Maior do Exército, o general Pendra Dewivedi.
As discussões abordaram vários temas, incluindo a possível aquisição de caça, do caça leve indiano Tejas, o avião de transporte médio brasileiro Embraer C-390 Millennium, além de oportunidade de colaboração em helicópteros, aeronaves não tripuladas e satélites espaciais. Durante essas conversas, o tenente brigadeiro Marcelo Canitz confirmou que o Brasil está considerando o caça Tejas como uma opção para substituir sua envelhecida frota Northrop Grumman. É assim que deverá ser retirado após 2030. Atualmente, a Força Brasileira opera os caças F-5 e Gripen E. Kantz mencionou que, de acordo com as regulamentações brasileiras, a Força Aérea pretende manter uma frota de, no mínimo, 2 e, no máximo, 3 tipos de aviões de combate. Com a retirada do F-5, o Tejas poderia se tornar o segundo ou terceiro tipo de avião. A Força Aérea pretende manter uma frota de no mínimo 2 e no máximo 3 tipos de avião de combate. Com a retirada do F-5, o Tejas poderia se tornar o segundo ou terceiro tipo de avião junto ao Gripen E. Precisaremos de talvez 2 tipos a mais quando o F-5 for desativado, declarou. Assim, enquanto o Gripen permanecer, o Tejas é uma das opções para ser nosso segundo ou terceiro caça. O Tejas, que faz parte do programa Light Combat Aircraft da Índia, foi iniciado no início da década de 1980 para desenvolver um novo caça que substituísse a antiga frota MiG-21 da Força Aérea Indiana. O projeto começou oficialmente em 1984, quando o governo indiano criou a Agência de Desenvolvimento Aeronáutico subordinada à Organização de Pesquisa e Desenvolvimento da Defesa para gerenciar o desenvolvimento com a Hindustan Aeronautica Limited como contraparte principal. O programa enfrentou múltiplos desafios tecnológicos, como o desenvolvimento de um sistema de controle de voo digital fly-by-wire e de um radar multidom autóctone. O primeiro voo do Tejas ocorreu em 2001 e entrou em serviço operacional em 2016 para vários anos de desenvolvimento. Após vários anos de desenvolvimento e testes, o Tejas possui várias variantes, cada um com capacidades distintas. O Tejas MK1, modelo de produção inicial, conta com o motor GEF-404 IN-20, um radar de varredura mecânica e um conjunto básico de guerra eletrônica. O Tejas MK1A, versão aprimorada, inclui um radar de varredura eletrônica ativa, um conjunto avançado de EW e outras melhorias, como bloqueador de autoproteção e um sistema de geração de oxigênio a bordo. Espera-se que o Tejas MK2, cuja produção está prevista para o futuro, possua um motor GEF-404 INSS-6 mais potente, uma fuselagem maior e aviônicos aprimorados, o que permitirá carregar armamentos mais avançados e alcançar melhores desempenhos. Além disso, existe uma versão naval do Tejas, projetada para operações a partir de porta-aviões, equipado com uma estrutura reforçada de características especializadas, como ganchos, detecção e controladores de voz de bordo de ataque. O Tejas é um caça polivalente monomotor com design de asa delta, propulsionado pelo motor GEF-404-GEIN-20 em sua variante MK1 e tem uma velocidade máxima de Mach 1.8 no MK1A. A aeronave possui 9 pontos de fixação externos para transporte diversos. Para transportar diversos armamentos e equipamentos, como mísseis Astra, Asram, mísseis à superfície Brahmos, Cristal e diversas bombas, incluindo munições guiadas a laser. O Tejas MK1A está equipado com radar multidomínio ELTA ELM-2032, que contribui para suas capacidades em diferentes cenários de combate, como defesa aérea, interceptação, ataque ao solo e operações antinavio. As conversas também focaram no interesse do Brasil em helicópteros, já que a Força Aérea Brasileira pretende adicionar até 24 novos helicópteros à sua frota atual, composta por 7 esquadrões, cada um com 12 helicópteros. Os novos helicópteros têm como objetivo melhorar as capacidades operacionais, inclusive na região amazônica, para missões de
Socorro, Richanson. Entre as opções consideradas estão os helicópteros indianos Druhul e Prachandran, fabricados pela HAL. Além do interesse pelo caça-tejas e pelos helicópteros, a particular dele apresentou o avião de transporte médio Embraer C-390 mm, com possível alternativa ao C-130 americano. Koenig ressaltou que o C-390 está em serviço há 5 anos e acumulou 15 mil horas de voo com uma taxa de manutenção superior a 97%. Segundo Koenig, o C-390 é mais rápido e pode transportar uma carga comparável à do C-130, em conformidade com a política indiana de fabricar na Índia. A Embraer assinou 2 memorandos de entendimento com a empresa indiana Mahindra para explorar as possibilidades de fabricar o C-390 na Índia, tanto para uso nacional quanto para exportação. Thank you.